weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Tudo bom? Gente, começando mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje é o vídeo de compras do mês. Nós vamos ir agora fazer a compras do mês. Como vocês viram, né? A gente iniciou o vídeo lá na feira. A gente foi mais cedo fazer a feira da semana, que a gente não tinha feito ainda. Hoje é sábado. E a gente tá deixando pra fazer as compras sempre no sábado, à tardezinha, pra noite, né, amor? É, porque fica mais tranquilo, né? Sim. Então a gente vai aproveitar, vai gravar pra vocês. Hoje é sábado, né? É, o nosso programa de sábado é ir fazer compras, gente, literalmente. Sim. Então a gente quer mostrar tudinho pra vocês, falar os valores, mostrar tudo que a gente vai comprar. Sim. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, por favor, deixa seu like, se inscreve no canal se você for novo e não esquece de me seguir lá no meu Instagram. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me. Acabamos de chegar no mercado, Matheus vai ficar responsável, né, pelo carrinho. Enfim, gente, ó, peguei 3 sacolas e já fiz a listinha de compras também. E ó, vamos começar pelo arroz, eu vou mostrar pra vocês mais ou menos o valor. E a gente vai ver o que compensa hoje levar, que se é o arroz de 5 quilos ou se é o arroz de 1 quilo. Deixa eu começar por aqui, gente, porque ó, tem vários tipos de arroz. Olha isso, até onde o Matheus tá é arroz. Então tem bastante tipo, né? E ó, esse daqui, Dona Milu, tá R$16,95, esse daqui tá R$16,98, R$18,98, o arroz namorado R$17,88, aí tem também o solito, tá R$16,88, esse daqui eu não lembro se eu levei, eu acho que eu já levei, tem o Camil também, R$18,98, o Urbano, R$18,98 também, ó, esse daqui é o máximo, né, sabor máximo, R$18,88, Eu acho que é, ó, qualidade urbana. Acho que deve ser o mesmo fabricante, né? Broto Legal, R$22,58. O Biju, esse daqui eu já levei. É muito bom também, R$18,45. O Prato Fino, gente, tá saindo, ó, R$21,80. Como vocês viram, né? Tem mais por aqui, ó. Então tem bastante opção mesmo. A gente vai escolher agora e ver o valor de 1 quilo. Bom, aqui tem o arroz, então, de 1 quilo. Ó, tem todas as marcas que tem de 5 quilos. A gente tá vendo aqui, ó, o solito. Esse daqui, ó, sai R$3,79. A gente vai fazer a conta, se a gente levar 5 pacotinhos, quanto que vai dar? Se a gente levar 5 desse aqui, vai dar em torno de R$22. E quanto tá o pacote de 5? Vamos ver, gente, quanto que tá o pacotinho de 5. Pesquisar valor, né? Tá aqui. Ah, tá R$16,88, amor. Ó, R$16,88. Então compensa levar esse de 5 quilos, né? É, então acho que compensa levar esse daqui mesmo. A gente vai levar esse daqui, que eu acho que eu nunca levei, e eu quero testar, ele tá com um valor muito bom. Então pode pegar um desse daí, amor. O de 5 quilos compensa mais. Ó, tem também o arroz integral, mas eu tenho ainda em casa, gente. A gente come arroz integral, mas a gente prefere o arroz branco, né? E aqui tem feijão. O feijão, eu gosto do Pantera, desse daqui, gente, ó. Que eu falei pra vocês, eu mostrei no vídeo de rotina. E eu gosto bastante desse daqui, ó. Tá R$7,58, mas eu não vou levar, porque eu ainda tenho em casa. Pipoca, eu vou levar. Coloquei milho? Não, eu coloquei pipoca, amor. E esse milho? Milho normal, né? Ah, tá. Mas pipoca eu vou levar, gente. Essa daqui, gente, tá mais barato que a outra marca. É que sabor. Eu já levei dessa daqui, ó. Ela é boa, então eu vou levar essa daqui novamente. Deixa eu mostrar o valor do açúcar, gente, ó. Extra fino. Esse daqui, ó, marca purinha. R$3,29 um quilo. Esse daqui tá saindo açúcar refinado Guarani. R$3,39.
a marca União 3,49. A gente não vai levar porque a gente tem ainda em casa também. Então vocês vão ver que tem muita coisa que a gente não vai pegar porque a gente ainda tem. Gente, deixa eu mostrar pra vocês como que está o mercado, olha isso. Não tem ninguém, só a gente, né amor? Não tem ninguém. Se vocês quiserem fazer um passeio tranquilo no sábado à noite, tá aqui, ó. Sábado à noite não tem ninguém no mercado. É, gente, nós ficamos agora viciados em vir no mercado de sábado à noite pra fazer compra. Sim. Porque os corredores são assim, ó, vazio. Então a gente aproveita. Gente, olha esse suco integral de uva, a gente ama, né? Nunca vi dessa marca, Plena. E é 1,5 litro e olha o valor. R$8,99, tá com valor muito bom. Eu já levei esse Campo Largo, é muito bom também. O Aurora também é bom, mas eu vou levar esse daqui, Plena. Vamos levar também o energético, gente, ó. Faz tempinho que a gente não leva. Vou levar também 2 guaranapos de boca. Vou pegar esse daqui, ó, marca Dona. Vou levar 2, porque acabou. Vamos levar uma água com gás, amor? Sim, vamos. Então pega uma caixinha, acho que compensa mais, assim, ó, fechadinha. A partir de 6... Quanto tá saindo? A partir de 6, sai 99. Ah, 99 centavos, gente, a água com gás. Então compensa, vou levar fechadinho, assim. Vou levar também um saquinho de lixo pro banheiro, gente, esse daqui, ó. R$5,39 e vem em 50 sacos. Eu já levei desse daqui e eu gostei. Gente, eu tô vendo agora alvejante, né? Eu sempre levo esse Vanish, eu gosto bastante, mas olha o valor dele. Esse daqui em gel, 500ml, R$5,49, tá um pouquinho caro. Aí eu estava vendo esse daqui também, ó, R$16,39. E daí eu lembrei que a Mari Calta Rosa, uma seguidora minha, falou do Clorox pra mim. Só que não tem aqui, eu pesquisei, né, vi, não tem. Mas tem esse daqui, ó, o Semorin, alvejante sem cloro. Ele tá escrito que remove manchas, né? Então não custa, tá mais barato, R$9,75 e vem 2 litros. Vou pegar alguns sabonetes agora também, vou levar... Quanto que eu levo, amor? 4? Três. Três ou quatro? Sim. Vou pegar então um desse. Uhum. Vou pegar um desse rosinha e um do azul. Ah, esse daqui é maior. Então vou pegar o lilás. Um de cada cor. Sai 1,35 a partir de 12, né? Sim. E 1,49 a unidade. Ó, oh, leva esse aqui também. Esse daqui? Mas é, é maior. É diferente, é maior? Tá vendo? É, ó, maior. É mesmo. Quanto tá sendo esse daí? Ah, esse é mais caro. Esse é R$2,39. É. Será que compensa? Então vamos lá, eu levo mais um azul. Isso. Mas acho que esse é maior também, amor. Veja o tamanho. É, ó, mesmo. O Matheus tá errando hoje. Pronto, ó, leva esse então. Então 2 do lilás. Isso. Vou pegar 3 pasta de dente da marca Colgate. Qual a gente sempre pega, né, gente? Ó, esse daqui a gente já tá acostumado a usar. Vou pegar um sabonete íntimo, gente. Vou levar esse daqui, ó. Cuidado diário, pegar equilibrado, vem 2 unidades e sai R$19,99. Gente, vocês usam esse daqui, ó, o Pato, mata 99,9% dos germes.
Eu vejo as meninas usando, né? Tem esse lilás e tem esse azul. Confesso que eu nunca usei, mas eu tô querendo levar um pra ver. Tem esse daqui, limpeza profunda, né? Limpeza profunda em gel. Tem esse daqui, 5 em 1 também. Marinho. Mas acho que eu vou levar esse daqui, esse porque é lilás. Tá com cara de ser mais cheiroso. Então, vou levar esse daqui. Pegar também um absorvente. Eu sempre levo esse daqui, gente, da marca Intimus, que vem 16 e sai, ó, R$6,79. Escolher também agora um papel higiênico, né? Vamos levar esse personal, amor? Tem, vem né? 16 e R$12,39. Eu já levei desse daqui, gente. 16 paga 15. Então vamos levar esse. Eu sempre pego a massa de tomate Pomarola ou a marca Elefante. Mas acho que esse mês eu vou levar a Tarantela, gente. Eu acho que eu já levei essa marca alguma vez, não lembro. E ó, o valorzinho, R$1,29. Dois pacotes de macarrão, gente. Vou levar esse daqui, ó, Vitarella. Vou levar um espaguete e um penne. Sai R$3,09. Gente, vou pegar uma cápsula para nossa máquina. Vou levar essa aqui, ó, café com leite. Essa daqui a gente não provou ainda. A gente tá levando sempre uma caixinha para ir provando, sabe? E ó, o valor. Sai R$15,45. Tem chocolate, tem o chai também, o expresso, tem várias. Vou levar esse daqui. Qual café, amor, esse mês? Vou levar esse Melita aqui, ó. A gente nunca provou. É, o Melita a gente já provou um, mas era diferente, né? Sim, e esse aqui é intensidade 8, né? É, deve então ser deve bem, bem forte. A gente gosta de café forte. Sim. E ó, tá saindo R$11,60. A gente já levou o Três Corações, já levou o Piracicabana, o Morro Grande. Uhum. Então esse mês aqui vai ser o Melita. Melita. E um filtro também, né? De papel. Também da marca Melita. Esse mês a gente não tá muito afim de levar nenhum tipo de bolacha, biscoito. Tem mês que a gente não quer levar nada, tem mês que a gente leva um monte de coisa, né? Enfim, a gente é assim. E daí eu quero levar uma clube social que eu gosto bastante e faz muito tempo que a gente não come. A gente tava vendo se compensava levar, sim, esse pacotinho aqui, ó. Sai R$3,48. Ou esse daqui, ó. Esse pacote maior, que vem em 12 unidades, né? Esse daqui. Sai R$5,38. O Má falou que esse daqui compensa. Então acho que eu vou levar esse daqui. Tem a integral também, amor. Tem integral também? Qual que você acha melhor? Acho que é original, né? Original mesmo, melhor. É, a original é bem gostosa. Uhum, sim. Vou levar esse bolo que vocês sempre comentam comigo, tá? Leva esse bolo da Fleischmann, acho que é assim que fala, gente. Não sei como pronuncia. Enfim, ó, tem de chocomousse, que vocês sempre falam que é muito bom. Tem de brownie também, deve ser maravilhoso, né? E o de chocolate. Olha esse aqui. Isso daí. Chocon. Chocon. Pedaços adicionais não a fundo. Massa especial, mais densa. Que legal. Mas acho que eu vou levar esse daqui. Uhum. Pra provar. E sai, ó, 6,09. Vou levar um pacotinho. Vou pegar creme de leite também. Ó, 2,49. Vou pegar na marca Paulista. E eu vou levar três caixinhas. Gente, uma coisa que tá cada dia mais caro, leite condensado, meu Deus. Acho que eu vou levar esse daqui, ó, vou levar três caixinhas, porque depois a gente sempre precisa, né, pra fazer um bolo, alguma coisa, uma cobertura. Então eu vou levar três caixinhas da Tirol, mas eu quero mostrar o valorzinho do leite moça mesmo pra vocês. Ó, deixa eu mostrar o valor pra vocês que tá saindo o leite moça mesmo, da marca Moça. R$6,38 a latinha, gente. E o integral, ó, R$6,48 tá saindo. Quanto tá saindo o leite condensado na cidade de vocês? Gente, ó, vamos ver se vocês entendem isso aqui, ó. 800 gramas. R$12,59. Esse aqui, 400 gramas,
Se eu levar dois, dá 8,80. Não entendi mais nada. Vamos então levar compensa dois aqui. Levar dois desse daqui. Isso. Então vamos levar dois Todd. Come home with me tonight. Run away with me. It'd be worth the time. Run away with me. I'll make you feel alright. Vou levar um pacotinho de tapioca, gente. Essa daqui é a massa pronta, né, pra tapioca. R$6,99. Ó o ovo, amor. R$26,99, 5 dúzias. Tá bom o preço, né? É, tá bom, porque a gente viu em outros mercados, tava R$30, R$32, 5 dúzias. O Matheus sempre abre pra ver se tem algum quebrado. Tá zerado. Então, beleza. Vamos levar, então, 5 dúzias de ovos. Leite, gente, vamos levar da marca Italac. Uhum. Tá saindo quanto, amor? É, R$3,78, né? Mas se levar uma caixa, sai por R$3,64. Então a gente vai levar uma caixa. Vou levar uma manteiga. Eu já levei dessa daqui, gente, mas eu nunca levei dessa daqui sem sal. Sempre levo com sal, mas eu vou levar dessa vez sem sal, da marca Itambé. Requeijão, gente, eu vou levar esse daqui, ó. Que é o único que tem, que é maior, né? Que vem mais. Sai R$10,90. Mas, ó, as marcas que tem. Tem Firmeza, tem Itambé, Vigor, Nestlé. Mas não tem desse tamanho maior. Só tem dessa marca aqui. Então, vou levar esse daqui mesmo. Finalizando nossas compras, gente, ó, vamos levar esse filé de peito, R$10,99, vem 1 quilo. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love, baby, let me love you. Just say the word and we can leave this place. I'll take you anywhere you want. Já chegamos em casa e eu já arrumei toda a compra, gente, em cima da mesa. Olha isso. Aqui está tudo que a gente comprou. A única coisa que não deu para colocar em cima da mesa, mas aí depois que eu mostrar a compra, eu mostro para vocês, é a feira, né? Que eu aproveitei e fiz hoje também. Bom, deixa eu começar então, gente, com os itens de geladeira, porque daí assim eu aproveito e já guardo, né, na geladeira, no freezer. Aqui, ó, eu comprei uma manteiga extra sem sal. Aí aqui tem 4 iogurtes, peguei esse mês só o de mel da Nestlé, que a gente gosta bastante. Aí aqui um requeijão cremoso, esse daqui é bem gostosinho, gente. Eu normalmente tô comprando aquela marca Poços de Caldas, mas não tinha lá no mercado, então eu peguei esse daqui mesmo. Aí aqui tem steak de frango, acho que o Má pegou 6 desse daqui.
E aqui filé de frango, vem 1 quilo, gente, ó. 1 quilo cada pacotinho desse daqui, ó. Então, 2 pacotes de frango. Bom, vamos começar então com a compra do mês. Já aproveitei e já guardei as coisas de geladeira, gente, para não descongelar. Aqui temos um arroz, um pacote. Normalmente, a gente compra o pacote de 1 quilo. Mas aí, esse mês, a gente pegou o de 5 quilos, que daí vai render bastante, né? Então, eu quero ver quanto tempo vai durar, porque eu nem lembro, gente. Eu já comprei, assim, antigamente, mas depois a gente acostumou a comprar de 1 quilo. Mas aí, o valor compensava o de 5 mesmo. Aí, eu peguei essa marca Solito. Eu não lembro se eu já comprei, gente. Eu acho que sim. Eu acho que eu já comprei essa marca. Enfim, vocês já comeram arroz Solito? Aí, aqui, ó, temos tapioca. Peguei um pacotinho de tapioca da Beijo Bom. Eu já provei essa tapioca, ela é bem gostosa. Aí aqui tem aveia de 1 quilo. Eu gosto bastante de comprar aveia, gente, assim. Ela é em flocos, né? E vem bastante. O preço dela tava muito bom também. Aí aqui temos granola também, que a gente tava precisando. Eu já comprei dessa marca, que é a mesma marca da aveia, né? É a mesma marca. Então, a gente já comeu, é muito gostosinha e tem de vários sabores. Bom, temos 3 pacotinhos de torcida. Esse salgadinho aqui, gente, peguei um de cada sabor. Ele é bem gostosinho. Esse daqui é de churrasco, calabresa e salsa com cebola. Peguei 3 desse daqui. 1 pacote de pipoca premium. Esse daqui é o pacotinho preto. Eu já comprei e é maravilhosa essa pipoca. Gosto bastante. Aí aqui tem 1 pacote de clube social bolacha. Foi a única bolacha que a gente comprou esse mês, gente. Tem mês que a gente compra mais besteira, tem mês que a gente compra menos. Então depende. Esse mês aqui a gente só comprou essa bolachinha aqui. Aí aqui temos 1 pacote de café da marca Melita tradicional. O Matheus ficou doido pra provar, porque esse daqui é intensidade 8, então ele é bem forte, né? Aí aqui temos uma massa pra bolo pronta, dessa marca aqui, gente, que vocês falaram que é muito boa, né? Então eu quero testar também. 2 toddies, a gente compra sempre um, e daí nunca rende, sabe? O Matheus toma muito leite com toddy, ele faz mingau também, ele gosta de colocar. Ele faz aquele shake doido dele, sabe? Então, aproveitamos e compramos 2 latinhas de toddy esse mês. 2 latas de milho, peguei esse daqui, ó, 2 latinhas. Aí aqui, gente, também, ó, cápsula de café. Na verdade, esse daqui, ó, da Três Corações, é o café com leite. Eu não provei ele ainda e eu tô doida pra provar, porque a gente ganhou uma cafeteira nova, né, como eu mostrei pra vocês nos vlogs, e a gente tava sem cápsula, então eu tô provando sempre uma de cada, sabe? Sempre vou, compro uma, compro outra pra ir provando, porque daí assim, qual a gente gostar, a gente compra novamente. Então, esse daqui a gente vai provar pra ver se é boa. Nunca tomei, gente, café com leite. Tô ansiosa. 3 cremes de leite, peguei da marca Paulista, que era o que estava com um valorzinho mais legal, né? Então, aproveitei e peguei dessa marca. 3 leite condensado, também peguei o que estava com um valor legal, porque, gente do céu, leite condensado está cada dia mais caro. E aqui na minha cidade é muito caro o leite condensado. Enfim, então peguei da marca Tirol. Aí eu peguei também uma caixinha de cacau 50% da marca Nestlé. E aqui 2 molhos de tomate. 1 baunilha que já tinha acabado em casa, gente. Então aproveitei pegar também 1 baunilha. 2 pacotes de macarrão. Esse daqui é o espaguete, né? E esse daqui é o penne. Eu vou mostrando pra vocês, gente. Já vou tirando da mesa, né? Pra ficar livre. Enfim, aqui, ó, tem um filtro de papel da marca Melita. Aí um suco, né, integral, eu mostrei pra vocês no vlog. E esse daqui, gente, eu nunca provei. Então eu tô bem ansiosa pra provar, pra ver se é bom. Eu amo suco de uva integral. Aí aqui tem um energético de 2 litros. A gente sempre compra dessa marca. A gente gosta bastante pra ter em casa. E 2 vinhos, gente, não podia faltar, né? A gente completou com 2 vinhos brancos, porque a gente tava sem aqui em casa. Então, a gente pegou um da marca Quinta do Morgado Seco. Pra quem sempre pergunta, né,
quais vinhos mais em conta, mais baratinho que a gente compra, eu gosto bastante desse daqui, gente, Quinta do Morgado. O tinto é muito bom também, o branco é maravilhoso, a gente gosta de todos, né, mas enfim. Aí a gente pegou esse Mioranza branco também, seco. Esse daqui a gente já provou o tinto, mas o branco a gente nunca provou. Um vinagre da marca Castello, peguei esse vinagre de álcool que eu gosto bastante. Eu sempre compro ou vinagre de álcool ou vinagre de maçã, daí esse mês eu peguei o de álcool. E uma caixa de leite da marca Italac. Uma caixa de ovo, gente, ó, vem 60 ovos. E aqui tem um pão. Aí eu peguei da marca Kim. Esse pãozinho, ele é bem gostoso também. Aí agora vamos para a higiene pessoal e produto de limpeza. Não comprei muita coisa, comprei mais o que estava precisando mesmo, né? Então aqui, ó, temos 4 sabonetes. Eu tinha alguns em casa ainda, então não comprei tantos, né? Eu só vou reabastecendo pra não faltar, pra não chegar a ficar sem. Aí aqui tem um saquinho para o banheiro, né, de lixo. Ele é pequeno, então dá certinho pro lixinho do banheiro. 3 pastas de dente. Aí aqui tem 2 guardanapos de boca. Esse daqui é pra cozinha, né? Mas tem 2 guardanapos de boca. Aí aqui um sabonete íntimo. Na verdade, essa caixinha aqui vem 2 sabonetes, estava com preço bom. Então, aproveitei e peguei esse daqui. Um pacote de absorvente. Aí aqui uma caixinha de cotonete, né? Johnson's & Johnson's. Esse daqui vem 150 unidades. Aí aqui, gente, tem sabão líquido da marca Tixã IP, né? Eu gosto bastante desse daqui, mas eu sempre compro qual está com preço melhor, tá? Eu não fico focada só numa marca, não. Qual tiver com precinho bom, eu pego, porque produto de limpeza é uma coisa muito cara também. Aí eu peguei esse daqui, gente, ó, que é um alvejante sem cloro, Semorin que chama. Eu até comentei com vocês no vídeo, né, que eu não peguei o Vanish porque tá muito caro. Então, eu vou testar esse daqui pra ver se eu gosto. Aí aqui temos um pato. Esse daqui nunca comprei, primeira vez. Quero testar, né, no vaso sanitário pra ver, né, como que vai ser, se eu vou gostar. Então, peguei um desse daqui também. Aí, um amaciante Comfort. Eu achei super cheiroso esse daqui, gente. Eu sempre vou testando amaciantes diferentes, né? Vocês comentam aqui, tá? Compra esse, compra aquele. E eu vou testando mesmo. Depois eu comento com vocês nos vlogs se eu estou gostando ou não. E pra finalizar, um desinfetante. Esse daqui, ele vem 2 litros. Meus amores, tirei toda a compra da mesa e coloquei as frutas que a gente pegou mais cedo na feira. E como vocês podem ver, né, a gente pegou mais fruta, não pegamos legumes e nem verdura, porque a gente tem algumas coisas na geladeira, então a gente sempre vai buscar o que tá precisando mesmo. E aqui em casa a gente sempre consome as mesmas frutas praticamente sempre. É, a minha sogra tem banca, né, a gente pegou na banca dela. Então, a gente sempre vai e pega as mesmas frutas sempre. Às vezes, a gente pega uma coisinha diferente ou outra. Enfim, a única coisa de diferente que a gente pegou na feira dessa semana, que a gente não tinha na geladeira, era o alho e a cebola. Essas duas coisas tinham acabado, mas legumes a gente ainda tinha, verdura também a gente tem ainda. Então, a gente só vai buscar o que precisa mesmo. Meus amores, aqui está a notinha da compra. Ó, o valorzinho total que ficou foi R$473,59. Eu achei que ficou um valor legal, gente, porque o tanto de coisa que a gente comprou, tudo que a gente tava precisando, né? E a feira, a gente gastou em torno de R$40. Bom, gente, então esse foi o vídeo de compras do mês. A gente mostrou todos os itens, né, da compra. Sim. Que a gente fez. E aí, amor, o que você achou do valor? Ah, eu achei que foi um valor bom, viu, pelo que a gente comprou, né? Sim. Sim, as coisas estão caras, né, até, né? Sim, tá. Mas muito eu acho caro. Que ficou um valor bom. O atacado lá, o Max, achei um valor legal. É, a gente gosta muito desse mercado, né? Eu já gravei vários vídeos lá de compras do mês. É, a gente sempre vai em outros, mas a gente sempre acaba voltando lá, porque eu realmente gosto do mercado, gosto dos itens que tem no mercado. Sim. Né, gosto dos valores também. Mercado está tudo caro, né, gente, não tem o que fazer. É, como vocês perceberam, não compramos mistura, né, carne, coisa de açougue mesmo. Sim. Porque, pra quem nos acompanha já sabe, a gente sempre compra em açougue durante a cada 15 dias ou por semana. Sim. Então, a gente deixa pra comprar depois. Então, a gente vai e compra o que a gente tá precisando mesmo, a gente leva uma listinha, isso facilita a nossa vida.
Porque você vai direto no produto e você não fica ali zanzando, né? E pegando qualquer coisa. Sim. Você pega o que realmente você precisa. E vá sem fome, hein? Pra não comprar coisa... Verdade. Pra não comprar as besteirinhas. Verdade. Isso daí é uma dica que a gente sempre faz, né? Exatamente. Que a gente dá certo pra gente. A gente vai sem fome, então a gente acaba comprando menos besteira. É. Como vocês perceberam. Enfim, gente, então é isso. Eu achei que o valor ficou um valor bom, né? É porque a gente comprou bastante coisa. Na verdade, a gente comprou tudo que a gente tava precisando. Sim. Então agora é só comprar mistura mesmo e fazer a feira da semana toda semana. Então eu acho que valeu a pena. Sim. Mas é isso, gente. Já vamos finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Por favor, não esquece de comentar aqui embaixo qual o valor total que ficou a sua compra esse mês. Então é isso. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Deixa seu like, se inscreve no canal se você for novo. E não esquece de me seguir lá no Instagram. Super beijo. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.